Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. O segundo vídeo de 2021. 2021. Já estamos em 2021. Gente, hoje eu vim compartilhar com vocês as minhas metas que eu fiz. Ah, Alice, você sempre faz meta? Não, nunca fiz meta. E quando eu fazia, eu nunca cumpri. Porque eu não gosto. Mas esse ano eu resolvi fazer metas, eu resolvi dar uma chance pra ver se, né, se eu e ela a gente se entende, né? É, gente, por que que eu não fazia metas ou eu fazia metas e não cumpria? Por um simples fato, eu fazia metas, estabelecia objetivos pra minha vida que, tipo assim, era muito distante ou que não condizia com a minha situação no momento, sabe? Então a dica que eu dou pra vocês é: façam pequenas metas, pequenos objetivos, pequenos mesmo, tá, gente? Mas que esteja ao alcance de vocês, que vocês consigam e possam cumprir. Não coloque nada, nossa, super alto que você não vai conseguir, porque você só vai se frustrar. Eu falo por experiência própria. Então vamos lá, gente. Esse ano eu resolvi fazer as metas, né? Como eu comentei com vocês. E também resolvi separar ela em três categorias, vamos assim dizer. A primeira é pessoal, a segunda é profissional e a terceira é espiritual, né? É, não vou compartilhar todas, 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 porque eu acho que tem coisas que é íntima, que é muito pessoal, então que só diz respeito a mim mesmo, tá? Então eu separei aqui algumas que eu possa estar dividindo com vocês, inspirar vocês para que vocês talvez façam as suas metas, façam os seus objetivos ou trace alguma coisa que você queira muito almejar ou conseguir fazer este ano. Então, gente, a primeira categoria aqui que eu vou compartilhar com vocês é a categoria pessoal. A primeira meta que eu coloquei é ler mais livros. Por quê? O ano passado, se eu não me engano, a gente, né, eu e meu marido compramos uns livros do C.S. Lewis. Vários livros, e quando eu não tinha esses livros, eu falava: "Nossa, quando eu comprar, eu vou ler pra caramba, eu vou ler tudo". Gente, eu só li um livro até agora. Um livro. Então não é questão de ter, né? É questão de você querer, porque antes eu não tinha e falava que quando eu tivesse eu iria ler. Hoje eu tenho e não leio. Eu não leio porque às vezes eu fico muito no celular, às vezes eu fico sentada e o tempo passando, entendeu? E eu não, eu poderia estar aproveitando esse tempo para ler mais. É, eu também me disperso muito fácil, eu não consigo ficar ali muito focada assim, sabe? Isso me cansa. Mas é uma meta que eu coloquei para esse ano porque eu quero ler mais e principalmente coisas que vá me acrescentar, né? Esse ano eu estipulei ler pelo menos, né? Não vou jogar alto porque, né? Pelo menos uns 5 livros, pode parecer pouco, mas, né? Uns 5 livros. Eu lembro que na época que eu estudava eu lia, eu gostava muito de ler, eu li bastante. E eu fui perdendo esse hábito por ficar muito no celular ou simplesmente ficar paradona esperando o tempo passar. E esse ano não, esse ano eu quero ler mais. Segunda meta pessoal que eu coloquei, gente, é não me estressar muito fácil. Gente, eu, assim, eu não sei. Eu sou calma, sabe? Eu não sou, ai, nossa, você briga por qualquer coisa, não. Mas assim, eu me estresso com, às vezes, com pouca coisa, entendeu? Então, assim, este ano eu quero trabalhar mais isso, não me estressar tão facilmente, né? Ser mais maleável. E a terceira meta, gente, que eu coloquei é comer besteira somente em final de semana. Gente, eu não sou neurótica com comida, assim, com alimentação, eu não sou fitness, porque eu não nasci pra esse mundo fitness, não consigo. Mas, assim, este ano, né, quer dizer, o ano passado, em 2020, o ano passado eu perdi muita mão, tipo assim, tinha dias que eu comia besteira. Besteira que eu falo é salgado, esfirra, lanche, essas coisas, sabe? Eu comia, tipo assim. Na segunda eu já tava comendo besteira. Segunda, terça, quarta comendo besteira. E quando era no sábado e no domingo, eu queria comer besteira de novo. Então assim não dá, gente. Então esse ano eu coloquei que eu quero assim me policiar, equilibrar, né, gente? Comer normalmente entre a segunda e a sexta. E no sábado e domingo me permitia comer, tomar refrigerante, a comer as coisas que eu amo, batata frita, entendeu? Porque realmente esse ano passado eu perdi muito a mão. Então, não é tanto nem questão de estética, ah, para não engordar, para ficar magra, não. É em questão mesmo de saúde, né? Quarta meta que eu coloquei foi beber mais água. Pode parecer muito besta, gente, só que eu herdei do meu pai essa coisa maravilhosa que é não beber água. Gente, sério, eu não bebo água. É, eu acordo umas 6h30. E aí eu vou tomar café. E aí é uma mania minha que sempre quando eu tomo café, eu acabo de tomar café, eu tenho que tomar água.
E aí eu tomo água. E aí eu vou almoçar lá para umas 11, 11h30. E eu almoço e aí eu tomo um copinho de água. Gente, eu fico do almoço, né? Dessas 11h30 até as 6, 7 horas sem beber água. Tem dias que eu fico esse horário todo sem beber água, porque eu não sinto sede. E aí eu não bebo. E aí isso reflete o quê? Na minha pele, porque a minha pele é muito seca, principalmente a minha pele das pernas. Gente, ela é seca, ela é muito seca. Ela é seca que eu fico brincando que você vê as rachaduras nela, sabe? Minhas pernas são muito secas. Sem brincar pra vocês, se eu tomo 500 ml em um dia, é muito. Então eu realmente preciso me policiar mais nisso, porque é questão de saúde, né? Eu preciso me cuidar. E, gente, agora a gente vai pra categoria de profissional. A primeira meta minha é me dedicar mais ao meu trabalho, que pra quem não sabe, eu sou designer de sobrancelhas, né? Eu tô estudando e tive que dar uma paradinha agora por causa de tudo que aconteceu. Espero que no ano que vem. Oh, meu Deus! Espero que esse ano consiga voltar tudo ao normal, né? De acordo aí com as coisas. E eu quero muito me dedicar mais, dar o meu melhor, aprimorar o que eu já sei, aprender novas coisas e treinar sempre, né? É uma coisa que eu gosto muito de fazer, que é sobrancelha, que é mexer com estética. Então eu quero muito estudar, eu quero muito aprender mais coisas e me dedicar realmente a essa profissão. E a segunda coisa que eu coloquei é mais voltada para cá, para as redes sociais, né? A minha segunda meta é produzir mais conteúdos. Aqui no YouTube eu sou super de boa, sempre sigo tudo muito à risca, né? Sempre de segunda a sexta tem vídeos às 7 horas, tudo normal, eu nunca dei falha com vocês. Mesmo quando a casa aqui tava uma zona de reforma, eu separei uns 5 minutinhos, fiz um vídeo meio que corrido, mas fiz, soltei pra vocês, né? Nunca deixei vocês na mão. Mas em comparação ao Instagram, eu peco muito, eu falho muito, eu não produzo tanto quanto eu produzo pra cá. E eu tenho dois Instagrams, né? O meu, que é o meu pessoal, que é o eu, Alicia Nunes, e o meu profissional de design de sobrancelha, que é Alicia Designer 8. Então eu pus essa meta de produzir mais conteúdo, sabe? Pra lá. E aqui também vou seguir normal. Lembrando que voltou à programação normal, tá, gente? Vídeo de segunda e de sexta, às 19 horas, horário de Brasília. Você pode vir aqui nesse canal que vai ter vídeo, tá bom? E já falando nessa meta, né? Me conta aqui embaixo, aqui ou lá no meu Instagram, se você me segue, enfim, o que vocês gostariam de ver lá nos stories. Porque normalmente, gente, eu não trabalho fora, né? Eu trabalho em casa. Eu às vezes faço os meus atendimentos dentro de casa, às vezes faço os meus atendimentos nas casas das minhas clientes. Mas a maioria do meu tempo passa aqui dentro da minha casa. É arrumando casa, é fazendo comida, é arrumando casa, é limpando o que eu arrumei. E normalmente é aqui dentro de casa, então eu gostaria que vocês me falassem o que vocês gostariam de estar vendo lá nos stories, algo específico. Então, se vocês puderem me responder, eu ficarei muito grata, tá E bom? agora, gente, vamos para categoria espiritual. Eu separei aqui compartilhar com vocês duas metas também. E a primeira meta é estudar mais a Bíblia. Eu sempre fiz isso, sempre separei um momento ali que eu. Meu devocional, né? Separava um momento ali que eu lia a Bíblia ou escrevia tudo que eu entendia, como se eu estivesse ministrando a palavra, sabe? Eu escrevia. E esse ano passado, 2020, eu dei uma falha nisso. Eu não fui tão frequente quanto eu costumava a ser. Então, esse ano eu quero pegar firme de novo. Eu quero ter o meu momento ali de novo, porque às vezes a gente fala, ai, mas eu não tenho tempo, não sei o quê, mas às vezes a gente tem 7 horas de sono. A gente poderia ali dormir umas 6 horas e meia e dar meia hora para Deus, dormir ali umas 6 horas e dar uma hora para Deus. Então, assim, tempo a gente sempre vai ter. O que falta é disposição. E esse ano passado me faltou disposição. E é o essencial, né? Se eu não cumprir nenhuma meta, que eu já falei para vocês, mas cumprir essa, eu sei que eu vou estar tranquila comigo, porque não é uma besteira, né? É uma coisa muito séria, que é o meu relacionamento com Deus. E a segunda meta que eu coloquei é voltar a compartilhar trechos ou da Bíblia ou de livros lá nos meus stories no Instagram. Eu comecei a fazer isso muito no começo do ano passado e aí eu parei, né? Mas eu quero muito voltar porque eu sinto que, gente, eu não posto pra me mostrar, ai, como ela é religiosa, nossa, como ela é cristã, não. Mas é porque às vezes eu sinto que alguém precisa ouvir e ler aquela palavra. Então, se eu postar e essa pessoa escutar e fazer a diferença na vida dela,
eu vou estar cumprindo aquilo que Deus me mandou fazer nessa terra, que é anunciar o reino dele. E minha mãe sempre falou: Alice, se você tem que falar alguma coisa, se você tem que escrever alguma coisa, escreva, mas não para você, sabe? Escreva porque alguém precisa ouvir, porque alguém precisa ler aquilo. Então eu quero voltar muito esse ano, né? Apostar novamente os Então, treinos. gente, foi essas minhas metas. Eu espero ter inspirado vocês de alguma forma a fazer a de vocês também. Se você tem alguma meta já e pode compartilhar, comenta aqui embaixo qual é a sua meta para esse ano. Como eu falei para vocês, façam metas dentro do possível de vocês, tá? Não vá se inspirar nas blogueiras, nas YouTubers que posta coisas que fazem sentido para a realidade dela, mas não fazem sentido para sua realidade. Então, eu espero muito que esse ano seja um ano abençoado, um ano de bênçãos, um ano que a vontade de Deus venha prevalecer na sua vida. Então é isso. Se você gostou desse vídeo e quer deixar o seu like, eu ficaria muito agradecida. Um beijo, tchau, tchau. Fique com Deus e até o próximo vídeo do canal. Tchau, gente!